Olá pessoal, está começando mais um conteúdo exclusivo para vocês diretamente do Japão, com as principais novidades que aconteceram no país até a data do dia 17 de abril de 2024. Hoje a gente vai trazer mais informações para vocês dessas tensões e guerra que está acontecendo entre Irã e Israel, mais informações atualizadas do impacto na economia do Japão e dos mercados asiáticos. Hoje também a gente vai falar sobre a queda. Pesada do IENE nos últimos dias. Mais informações também sobre um déficit da balança comercial. Detalhes da bolsa de valores que despencou no Japão. E mesmo detalhes de recall em massa de veículos da Toyota. Tudo isso e muito mais informações fica até o final do vídeo. E até para saber o porquê a gente não postou nos últimos dois dias. Então, já sabe, para ficar antenado sobre tudo o que está acontecendo no Japão, primeiro. Já clica no botãozinho do like aqui embaixo. Não é inscrito ainda? Já se inscreva no canal e ativa o sininho para receber as notificações. E bora pro conteúdo, porque hoje tem muita informação e não é o tipo de informação que a gente gosta de trazer, né? Primeira notícia são sobre esses lançamentos aí que aconteceram de diversos mísseis e drones em direção ao Estado de Israel e a reação que ocorreu, que não foi nem um pouco amigável, né? Muitos. Estavam na dúvida sobre qual seria a reação de Israel. E, segundo as autoridades de Israel, vai haver uma reação direta ao Irã. Inclusive, será feita no momento apropriado. Ou seja, podemos ter um contra-ataque israelense em breve. Então, estaremos acompanhando esses detalhes. Sanções ao Estado do Irã foram solicitadas aí por Israel. Então devemos acompanhar as próximas novidades porque isso tem impacto, gente. Isso aqui não é só no Oriente Médio, isso tem impacto diretamente para você que mora no Japão. Olha o câmbio aqui. O câmbio ele já estava numa onda de desvalorização e ele teve uma queda abrupta agora, sendo cotado a 154 ienes, 154 ienes e 60 centavos para um dólar, ou seja, uma cotação historicamente baixa. O iene tem se desvalorizado de forma muito expressiva, e obviamente isso é sim uma preocupação muito grande para a economia japonesa. E a tendência de queda, ela persiste mesmo com o fechamento do câmbio de hoje. Então, a situação, ela é bastante preocupante nesse exato momento. A gente vai passando aqui para vocês as informações e a gente também passa o detalhe da balança comercial desfavorável. A gente teve um déficit comercial na balança, tivemos aí pelo terceiro Ano aí, no ano fiscal de 2023, isso mostra claramente que os custos de importação estão muito altos. A ponto de que, mesmo considerando as exportações, não é suficiente para a balança comercial ficar positiva. Então, o Japão entra numa crise ainda maior do que estava. É uma situação bastante complicada. Essa que nós vivemos neste momento. E antes da gente falar sobre mais informações da Bolsa de Valores, a gente vai passar um recado aqui para vocês que estão buscando passagens aéreas do Japão para o Brasil ou do Brasil para o Japão. E aqui tem recado: tem recado importante aqui para vocês. As passagens aéreas vão disparar de preço mais uma vez. Isso por conta agora, por exemplo, do, do feriado do Golden Week. A gente também tem a altíssima demanda de viagens para o Japão. Os trechos, principalmente de fora do Japão, para o Japão aumentaram muito de preço. Principalmente o voo apenas de ida, o dólar que está disparando e as passagens são precificadas em dólar, o combustível é precificado em dólar, isso vai ser repassado para o consumidor final e mais o desvio de rotas agora no Oriente Médio e a falta de disponibilidade de alguns trechos está inflacionando o mercado. Então para você que deixou para comprar a passagem área em cima da hora ou no último momento Pode ter certeza de uma coisa: você vai ter que ter um orçamento muito maior do que você tinha se programado inicialmente. Então preste atenção no que eu vou falar agora. Antes que as ondas de aumento de passagem venham novamente, já compra a sua passagem e garanta até o final de 2024. Porque você que precisa viajar para ver sua família no Brasil, ou para ver sua família no Japão, ou para você ir para o Japão em definitivo, ou ir para o Brasil em definitivo, você precisa prestar atenção no que eu estou falando para vocês agora. Então, manda mensagem no WhatsApp, ddd119303010101, ou coloque o mais 55 na frente. A melhor agência do mercado, melhor atendimento, mais bem avaliado, condições flexíveis de pagamento, de forma realista. É possível pagar no Brasil, em real, com cartão de crédito, inclusive, com opções Flexíveis de parcelamento, então não percam essa oportunidade, porque eu tenho venho alertando vocês há vários meses e tem gente que não tem considerado os nossos conselhos. Então preste atenção: é mais do que um anúncio, é uma recomendação para vocês. O câmbio disparou agora e é muito problemático para você que mora no Japão ou mesmo no Brasil. E bolsa de valores despencou, pois é. A gente estava falando aí de 40 mil pontos, 41 mil pontos, agora 38 mil pontos. É uma situação complicada. Muitos ativos da bolsa de valores do Japão derreteram, principalmente por conta desse, dessa última semana difícil de notícias que nós tivemos, né? Então é uma atualização que reflete já esses efeitos da guerra e consequentemente o aumento do preço dos combustíveis que pode ser que aconteçam além da desvalorização cambial que acaba prejudicando e muito a economia do Japão e mais problemas esses não relacionados à questão de Israel e Irã a gente teve mais de 130 mil veículos da Toyota que foram é, solicitados aí para fazer o recall em função de alguns problemas. O interruptor que abre portas do banco traseiro poderia estar aí é, abrindo em movimento, ou seja, obviamente uma situação que não pode acontecer. A Toyota solicitou recall. O veículo Prius, né? Ele mais 130 mil unidades foram solicitados aí para manutenção urgente. E detalhes agora que a gente vai falar sobre um, mais um caso. De relacionado à vacina de Covid. Né? Agora a gente está mudando um pouco de assunto, indo para um assunto de que um, uma, uma pessoa no Japão perdeu a vida logo após tomar a vacina de Covid e a família tenta processar o Estado. Uma situação parece que é um caso inacabado. As vacinas de Covid ainda são um problema para a população. Seja aqueles que tomaram ou aqueles que não tomaram. Então, mais um caso, né? A gente teve aí 13 pessoas ao todo que tiveram a sua morte confirmada logo após a vacinação de Covid. Então, esse assunto, na verdade, ele não deixou de ser pauta no Japão. Teve o descarte de 240 mil doses de vacinação de Covid-19, avaliadas em 4,3 milhões de dólares, não 4,3 bilhões. Então é um descarte bastante significativo. Grande parte dessa vacinação era da Moderna, isso porque a população, depois que a vacinação deixou de ser obrigatória ou deixou de ser extremamente recomendável. As pessoas deixaram de tomá-la. Então, exatamente o que aconteceu? As vacinas estavam perto do vencimento e por esse motivo foram descartadas. E relâmpagos foram vistos em grande parte da região de Tóquio no Japão. A situação tem mudado, fiquem atentos com relação a essa época do ano é diferente do Brasil. Os trovões eles têm atingido a superfície e principalmente algumas pessoas, né? Então a gente teve alguns casos na semana passada até de óbitos em função da, das fortes trovões que chegaram no Japão. Então você que mora na região de T de canto, região de Tóquio no Japão, então fiquem atentos porque uma forte tempestade pode estar vindo por aí. E mais detalhes sobre o Instituto de Pesquisa dos Estados Unidos que anuncia que provavelmente teremos mais um lançamento de um satélite norte-coreano. O sistema de espionagem dos Estados Unidos relata que existe uma movimentação perigosa em um dos locais em que a Coreia do Norte costuma fazer o lançamento desse tipo de projétil. Portanto, mais uma informação de um míssil que pode ser é, lançado durante a madrugada e obviamente assustar o Japão. A última vez que isso aconteceu, ele sobrevoou a região de Okinawa, acabou caindo na região da zona econômica exclusiva Dentro do. do já da, da, na região do Pacífico, e não teve uma ameaça direta, mas foi lançado um satélite. Que não foi interceptado. Então é mais uma notícia preocupante e a gente vai atualizando vocês aqui com relação a esse incidente. E uma atualização que parece um pouco contraditória, mas é verdade que isso está bastante forte ainda nesse momento. Por conta do Sakura a gente teve o um pico de turismo histórico, recorde em um único mês: 3 milhões de estrangeiros. Então, para quem se pergunta por que as passagens aéreas aumentaram tanto, é porque as fronteiras são marítimas, então todo mundo que chega no Japão chega de avião praticamente. E 3 milhões de pessoas é muita gente chegando de fora do Japão. Então, os voos do Japão, de fora do Japão para o Japão, estão inflacionados. E não tem o que fazer. O fluxo de turismo está bastante acelerado e a tendência é que ele não se reduza até o final de setembro. Ou seja, tem muito chão pela frente e, mesmo com as tensões no Oriente Médio, Apesar de ser um problema para quem mora no Japão e apesar de ser um problema para quem mora no Brasil, com a alta do dólar, existem várias, vários turistas que estão agradecendo a desvalorização cambial do Japão e tornando essa viagem ainda mais barata, né? Então, é um ponto de vista relativo para quem está de fora do Japão e continua incentivado a viajar para o país. E, obviamente, quem mora no Japão está preocupado, principalmente com o seu salário. O salário está reduzindo e não está sendo reposto A inflação. A situação está ficando complicada. Uma entrevista revela aí que mais de 90% dos estrangeiros até pretendem ficar no Japão, apesar da situação do Iene fraco. Mas isso é uma situação que incomoda bastante. Principalmente por conta do poder de compra que tem caído. Então, qual que é a sua opinião sobre esse assunto? deixa aqui embaixo, porque tem muita gente reclamando sobre o iene que está caindo. E a gente teve um incidente bastante inusitado na estação de Trembala em Tóquio e que teve um dos, dos trens, uma parte do serviço suspenso por conta de uma cobra que foi encontrada na estação. Pois é, uma cobra de 40 centímetros foi encontrada na estação de Tóquio e, obviamente, acabou parando o serviço temporariamente para poder entender o que exatamente estava acontecendo. Depois que a cobra foi capturada de adequadamente, o serviço de Shinkansen. O serviço de trembala foi retomado. E, para quem acha que o Japão não tem problemas relacionados a sequestros, esse tipo de coisa, a gente teve um registro lamentável: um homem de 25 anos sequestrou uma adolescente em Shibuya. Pois é, Shibuya é uma das regiões mais movimentadas de Tóquio, uma região central, inclusive. Então, fica um alerta: obviamente, aconteceu, né principalmente adolescentes e crianças que não conseguem se defender por si só. Então, fica esse recado para vocês também para protegerem as crianças e os adolescentes, né? Então é uma situação complicada que aconteceu também no Japão e passar aqui a mensagem para quem chegou até o final do vídeo queria saber por que, que a gente não postou os últimos vídeos, né? Nos últimos dois dias, cara, tem vários motivos. Eu abri o jogo aqui para vocês e vou tirar o crachá que realmente de tudo sobre o Japão, de Arjissai, e falar com o Vinícius, que é quem vocês acompanham há mais de quatro anos. Bom, primeiramente, é, como vocês sabem, é, eu também tenho uma vida fora das câmeras. Né? Eu tenho uma vida, eu tenho dois filhos aqui no Japão, são então dois filhos pequenos, tenho uma família para poder cuidar e para poder realmente é, se juntar a eles em vários momentos importantes da vida e às vezes as compromissos pessoais eles acabam ficando bastante difíceis de conseguir conciliar com a agenda profissional ou com a agenda do tudo sobre o Japão, né? então não é fácil fazer essa conciliação e principalmente uma das coisas que a gente tem sentido é que por mais que tenha muita gente que apoia o nosso trabalho e tudo e que é um trabalho árduo é um trabalho diário que a gente vem trazendo é, não tem o engajamento que nós gostaríamos, né, então por mais que o engajamento seja alto, ele é abaixo do que nós gostaríamos, então a gente pede que clique-se no like, que se inscreva no canal, a gente pede que, se, que compartilhe os conteúdos, mas quando vocês não fazem isso, pode ter certeza que a motivação aqui também, ela fica mais baixa, né, então, é, e vocês veem como faz falta esses vídeos, né. É, esses vídeos fazem uma diferença muito grande na vida de vocês e na vida da gente também, porque são dois dias de, de, sem informações e sem interpretação, e veja a diferença, é, são dois dias para vocês verem o quão importante é o nosso trabalho na vida de vocês e na nossa vida também. A gente fica completamente alienado sobre o que está acontecendo e os noticiários, infelizmente, não têm a precisão. Que a gente precisa para receber as informações de forma apropriada. Mesmo outros canais na, no YouTube ou sites que a gente vê por aí também não trazem informação em profundidade. E, infelizmente, a superficialidade dessas informações. Deixam muita gente angustiada. Então, a gente faz um trabalho sério, a gente faz um trabalho duro, é um trabalho árduo, demora muitas horas para a gente conseguir produzir. Não é só o tempo de produção do vídeo, tem o tempo de preparação do conteúdo, a leitura e preparação de todas as pautas. Então, existe uma organização que é essencial. E se vocês não engajam da forma como nós esperamos, embora seja um engajamento alto para outros pontos de referência, isso realmente gera uma certa dificuldade também na produção de conteúdo e tudo então é uma bola de neve uma espiral que funciona se vocês ajudam a gente se ajuda se vocês não ajudam a gente também não não vai ajudar de volta né? então fica essa mensagem para vocês que são fiéis ao nosso canal de sempre clicarem no botãozinho do like e nunca se esquecerem principalmente se esse conteúdo foi interessante para vocês, de compartilharem esse conteúdo com quem vocês gostam, tá certo? Principalmente com as informações mais úteis para quem precisa dessas informações, beleza? Então esse é o recado dito de pessoa para pessoa, fora de tudo sobre o Japão, fora de sai então esse é o recado, pequeno desabafo aqui, porque assim, gente, não é fácil fazer o trabalho que a gente faz, valorizem esse trabalho, porque eu sei que muitos de vocês já valorizam e é muito grato ao que a gente faz, mas tem gente que realmente acha que isso é nada, que não tem importância e que tudo isso que é feito gratuitamente realmente é obrigação nossa. Então, não é nossa obrigação. A gente vem aqui, a gente traz esse conteúdo de graça para vocês. Então. Realmente valorizem mais essa iniciativa que vocês serão mais valorizados. Uma coisa acaba puxando a outra, beleza? Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui no vídeo de hoje, até o vídeo de amanhã, porque todos os dias tem vídeo novo aqui no canal. Tudo sobre o Japão. Não perca uma novidade que acontece na Terra do sol Nascente. Música